Com a palavra o deputado Edinho Bess. Senhores deputados, uso a tribuna nesta oportunidade para cumprimentar o campeão catarinense de futebol, o Criciúma, que também está na Série A. Foi um jogo emocionante, onde em casa nós, Criciúma, vencemos por 2-0, e lá em Chapecó, com um grande time chapecoense, perdemos por 1-0, mas Criciúma conquistou o 10º título na sua história recente do Campeonato Catarinense. Quero aqui enaltecer, parabenizar em nome do presidente Angeloni, todos que colaboraram de forma direta e indireta. Fizemos aqui um pronunciamento com dados, né, baseado nas informações e a minha participação direta com o clube, inclusive conversando com os dirigentes, com as pessoas. Parabéns, e vamos agora iniciar a Série A. Eu se bato primeiro.